Governo se construi tan irrigação tolo, orçamento geral do Estado, tina rio rua, ou nesse Lima. Areba problema irrigação na bem macoras né, agricultura relaram a soro na bem foi impacto para produção relaram, no nem yatina né, governo aloca um orçamento to com a treze, onde reabilita irrigação em município Maliana, Balcão no Viqueque, mas bem produção relaram continua menos. No nem no governo planeia ona, onde harita irrigação foi um tolo, no reabilita tan irrigação rua e yatina noin, o orçamento geral do Estado tina rio do Aronis Lima, no nem bele ajuda a agricultura sira, onde a ser produção. 25 ita direção ita ia governo da nen ia tam plano atau hal tam irrigação nie pe ni hal dali da mas atu cobre hoto tu ida mak mokola mokola na ia munisipu kovalim mokola lomia ia mota lomia ne uluk ita kala se ita nia ita se kala se inoje tempo ita se mungkin se kikon kikon mas uluk ni fatin ban fatin bolo dia fatin transmigração se ema bali se ne uluk ne ne bana termasuk salah satu lubung pangan ne sa ne hare ne fate sistem irigasi uluk Indonesia halu mas agora ne rahantian agora ita taufel os uluk ti 2015 ita ame hal tenis turus tina ide ne governo fanesa governo un governo ne karak tau periode irigasi antau sir investe ne agora itene dokumen sir yang ada yang lakli ortang sane mayan tama janeiro am taman ia proceso administração ma kita tem que levar ba MPS ita tem que levar ba café depois ma ba aprovamento ne ida ma ia mokola ne ia de kovalima ne motalomea segundo ma motasahe ne ia na tarboranian ni batas kes ida ba ma batas kes ia manufai o na tarbor ni mata sahen. Depois terceiro mak ita reabilita be skema irigasaun be kara ulum. Ita tamak ia mana tutu laklo. Dirigente ne atutan, ora shinedown direção irigação ne equipa mantém ia terreno o equipamento pesado ou de atender a população sira nia preocupação. No nem nia russo ba agricultura sira nebe precisa equipamento pesado, bele a tocarta ba autoridade local, ato no nem a autoridade local sira coordena a direção de irrigação Ministério da Agricultura e Pescas, Pecuária e Floresta, ou de bele retan apoio equipamento pesado. Orçamento nebe se aloca ba construção de irrigação no Iracne, mas russo fundo e infraestrutura, ter previsão se aloca tocon rito no Lurece, mas bene ba projeto Tinenaro. Matheus Romário, Jacinto Fuca, Ziemen.